E como não iniciar agradecendo a todos aqueles e a todas aquelas, né, que têm nos enviado e-mails, mensagens de WhatsApp, agradecendo e pedindo temas novos, né, sugerindo temáticas de pertinência para esses recortes que nós temos feito acerca do contemporâneo e dos seus dilemas, né? Afinal de contas, inconclusos que somos, estamos caminhando, fazendo o caminho e aprendendo a caminhar. Hoje, em especial, né, eu gostaria de falar com vocês sobre o professor Augusto Cury. Professor Augusto Cury é um professor que se dedica a entender a construção dos sujeitos a partir da ótica familiar, e ele faz esse percurso de análise da estrutura familiar, não trabalhando com a estrutura personificada, mas trabalhando com regime de valores que governa aquela estrutura familiar. E durante o processo de rigor investigatório, ele vai dizer o seguinte, né? Não é uma questão de desestrutura familiar, é uma questão de desestruturação de valores, porque a família pode estar constituída com as bonequinhas que a gente quiser. Se os valores não forem de pertinência e não ajudarem esse sujeito a construir sem resiliência, né, de nada vale a família do século XIX. De nada vale a família, né, aquela que nós entendemos, né, governados, nós entendemos que é a salutar, que é aquela da modernidade sólida. E aí ele escreve um texto dentro das obras dele, e eu vou pedir licença para ler o título e depois um recorte que fiz, que se chama A Triste Geração que se estressa e se frustra por tudo, né, ou com tudo, né? Olhem que interessante. Este texto caiu na rede, extraído, né, nas redes sociais, extraído de um livro dele, né? E algumas pessoas leram e entenderam, né, o conteúdo subjetivante daquele texto. Até porque o texto é extremamente objetivo para nausear a nossa subjetividade. O texto é subjetivo para nausear a nossa subjetividade. E no texto, ao longo do texto, e eu vou ler o recorte que eu fiz, para que vocês possam situar-se como eu na minha interlocução reflexiva, né? O texto se propõe a mostrar que, né, sem elementos que ajudem a geração que nasceu na pós-modernidade, né, e a geração que migrou para a pós-modernidade, a ser perseverante diante das dificuldades, nós teremos sim uma geração que se estressa, que se frustra com tudo e que no primeiro percalço, né, na primeira estreiteza, eles deixam, né, de seguir a boa luta. Eles deixam de seguir a boa luta. Porque a ideia de resiliência deles não é a mesma ideia de resiliência nossa. E quando eu digo ideia de resiliência, eu falo da etimologia e do conceito também antropológico de resiliência. Eu vou ler esse pedacinho e depois eu vou comentar com vocês. Diz assim, né? Andam de carro, Uber, táxi. Não lavam suas cuecas nem suas calcinhas. Não buscam conhecimento nem espiritualidade. Não se encantam com decorações natalinas nem com ipê florido no meio da avenida. Reivindicam direitos de expressão e não oferecem nada em troca. Choram pelo cachorro maltratado e desejam que o homem seja esquartejado. Compaixão duvidosa, amorosidade mínima. Preciso disso, tem que ser aquilo. E haja insatisfação, infelicidade, descontentamento, adoecimento, depressão, suicídio. Geração estragada, inconformada,
presa em suas desculpas, acomodada em suas gaiolas, né? Vejam vocês, né, que em nenhum momento o nosso professor Augusto Cury questiona, né, e ele não tem essa pretensão, ele questiona, né, a condução de livre-arbítrio de cada um e de cada uma. Ele faz o que nós chamamos na ciência de constatação. Ele constatou, por exemplo, né, que um sujeito de 20 anos que levanta da cama e a mãe arruma a cama, o café está pronto, o pão está, né, com a manteiga lá, né, direitinho, né? E todos os rituais dele estão alinhavados, ele tem já um credenciamento para inutilidade. Para inutilidade diante da sociedade. Para a mãe, para o pai, para a família, ele pode ser o mimoso, querido, amado, mas saibam estes pais que eles não estão dando a esse sujeito que não compreende o tamanho do estrago, a capacidade de entender que isto é um provérbio sagrado, né, e consagrado também, né? Não se dá o peixe, se ensina a pescar. Não se dá o peixe, não se ensina a pescar, e se ensina a pescar. Então vejam que, e o texto é muito maior e muito mais incisivo, né? O professor Augusto Cury tem essa característica. Ele não subjetiva aqueles elementos que são recados. Porque, na verdade, o texto dele é constatativo, informativo, pedagógico para pais e educadores. Né? Quer dizer, eu não posso conceber que, pela lógica, vamos trabalhar com uma lógica bem simplista, um sujeito que não lava a sua calcinha, que ele vai conseguir morar sozinho. Um sujeito que nunca pegou uma panela na mão, que ele vai viver dentro, né, dentro de um apartamento, conduzindo com maestria, né, a sua alimentação, as suas rotinas. É óbvio que mamãe vai ter que mandar babá, vai ter que mandar empregada. E hoje nós entendemos por que que custa tão caro mandar filhos estudar fora. E por que que filhos que vão estudar fora reprovam. E por que que filhos que vão estudar fora mudam 8 vezes de curso? Quer dizer, eles não construíram matrizes fixas que deem a eles a capacidade de resiliência. Eu não posso, no primeiro nó, desistir do novelo. Eu não posso, no primeiro nó, desistir do novelo. Então, realmente me preocupa, porque nós temos aí um levante de uma geração que bate bandeiras de causas, mas eles desconhecem os conceitos que sustentam essas causas. Eles não têm leitura mínima, né, mínima daquilo que defendem, né? Então, a preocupação do professor Augusto Cury, e é isso que eu quero dizer, não é que a geração está arruinada de podre, de estragada, no sentido de não haver o que ser feito. Na verdade, o artigo dele, dentro do compilado textual, é um recado para pais e educadores. Cuidado com estes filhos mimados que viram adultos imperadores depois, né? Eles exigem a empregada, eles não vão morar com uma outra pessoa porque eles têm incompatibilidade, né? Enquanto para fazer mestrado eu morava com 6 pessoas, né? E fazia miojo, né? Num fogão, né? Num fogão que só uma boca funcionava, né? Ia e vinha de ônibus feito uma louco, né? E já caía direto no trabalho. Não tinha essa coisa de afastamento. Eu não pedia afastamento. Porque eu não podia me afastar de nada. Eu tinha que dar conta de mais alguma coisa. A geração que está posta não tem condições nesse processo. Não tem condições nem de decidir o curso que vai fazer e que mamãe e papai vão pagar.
né? Alguns, aliás, e isso é uma constatação de um professor que estuda as políticas públicas de formação, né? Não só de professores, mas de formação, alguns, inclusive, né, estão com acesso aos cursos de graduação como nunca se viu, e aí são os institutos, né, as universidades novas, eles iniciam semestres e nem dúvida tem, eles param o curso. Eles param o curso porque eles dizem assim, tem que ficar sentado ouvindo. Ah, eu não gosto de ficar sentado ouvindo. E outra coisa, ele pede que a gente devolva esse conhecimento para que a gente possa pensar processos de produção. E ah, isso é tão cansativo. E depois o mundo está do jeito que está, como disse a mãe, né? Ou como disse o pai, ou como disse a tia. Então vai ficar assim mesmo, eu vou trancar o curso, vou ajudar lá na oficina, vou ajudar não sei aonde, vou trabalhar no comércio. E não estou dizendo que isso é ruim, pelo contrário, mas nós temos que ter perspectiva de vida. E aí eu encerro perguntando para vocês, né? E que fique por aí, tá? Qual é a sociedade que se levantará? Qual é a sociedade que se levantará diante de uma geração que vive em gaiola de ouro, né? Chancelada pelas famílias, né? E que dá no adoecimento, e que bate no suicídio, e que bate na depressão, e que bate na ansiedade, porque eles não foram educados com resiliência. Eles não foram educados com resiliência. Então eu quero deixar claro que o professor, para aqueles que não entenderam, que o professor Augusto Cury não é catastrófico, ele é visionário. E eu diria, lendo o texto, que ele até foi brando demais, né? Ele até foi brando demais. Eu teria sido mais incisivo, né? Nós temos uma geração instituída que não consegue lavar a sua calcinha, a sua cueca, que levanta com 20 anos e pergunta para a mãe se o café está pronto ou o almoço, em alguns casos, né? Não trabalha, não produz, não lê. Celular e internet servem para diversão e tem envolvimento com muitas causas sociais, todas rasas, porque ele não domina os conceitos elementares do que defende. Ele vira um João sem causa, perdão da expressão, né? Então, há que se pensar. Que sociedade se reconstruirá a partir do processo da pandemia? Papais, mamães, família, muito cuidado, né? Se não fez bem feito, não importa, manda fazer. Porque vocês precisam entender que vai chegar o momento que o protagonismo é dele ou dela, né? Certo, gente? Reafirmo e bato o martelo. A triste geração que se estressa e se frustra com tudo, né? Com Augusto Cury. Beijo grande e até a próxima.